Oi, eu sou o Lucan e sejam bem-vindos de volta ao canal Press Sketch Play para mais um vídeo de East Oregon. Nós estamos aqui numa nova área chamada Bride Blood, uma paradinha mais ou menos assim. Área nova, música nova, terreno novo, monstros novos, locutor novo. Não, esse continua o mesmo. Beleza, Lucan, não se empolgue. E vamos seguindo aqui, né? Não parece que vai ser muito difícil, pelo menos, à primeira vista aqui. Os primeiros monstros que apareceram aqui são diferentes, né? Uma espécie de bicho que eu não sei o que que é. Eu tô apanhando disso, velho. Caramba. Só de encostar o rosto nessas grades aqui, eu levo dano. E não é uma grade, né? A não ser que seja uma grade de madeira. Se é que isso é possível, né? Ativei o botão ali e a grade, né? Não é uma grade, Lucan. Isso daí pode ser um portão de madeira. Espetos, né? São espetos. Palitinhos de churrasco. Então eu apertei o botão ali e os palitinhos de churrasco começaram a subir e descer. Ai! E Lucan ruim. Não tem jeito, né? Vai apanhar bastante nessa fase. Não tem problema, não. Faz parte do show. Viver, morrer, nascer, tudo faz parte da vida. Não fez sentido, né? Sei lá, ou fez. Fez ou não fez? Eu sei. Lucan, para de apanhar! Só para com isso, velho. O resto, a gente consegue. Toma cuidado, aqui. Eu não posso me empolgar muito nas sequências. Vamos lá, ativa o outro. Vamos ativando vários. Calma, cara. Eu vi você atravessando os palitinhos de churrasco, hein? Que feio, hein, bicho? Que coisa feia. Vou ativar mais um aqui. Sai. Ah, metade do meu HP já se foi para as cucuias. Terminando de matar o cara aqui, vou equipar minha capa de recuperação de vida. Não quero morrer. Eu não quero. Recupera a vida e perde os bônus, né? Pois é. Que coisa triste. Mas beleza, já estamos no nível legal de HP e vamos seguindo. Tem mais botão para ativar? Eu acho que não, né? Só seguir. Não, vai ter mais botão por aqui. Não tem. Tem ou não tem? Cadê o botão? Não tem botão. E agora tem uma coisa meio esquisita aqui pela esquerda. Isso daqui é caminho? Eu não sei. Parece que eu não posso subir por aqui, não. Então vamos seguindo pela direita. E na direita da vida nós temos vários caminhos, aparentemente, né? Um que vai descer e outro que vai subir. Vamos começar descendo, quebrando o vasinho aqui da mini sequência, que não tinha nada de especial. E agora tem caminho pela direita e por cima. E agora, Lucas, escolha um lado, escolha uma sentença. Não sei por onde que eu devo ir, eu vou pela direita primeiro. Vamos lá. Olha só, outro bicho aqui, e ele sabe pular. Ele é malvado, ele pula, bate no chão, faz um estrago no meu coração. Olha que meio, é um poema. Ai! Cuidado, Lucas! Bicho tá bravo. Mas tá aí, tô assassinando todos sem nenhum tipo de dó ou piedade. Não consigo vir pra cá. Tem uma barreira ali pra ser destruída, né? O que é engraçado. Então começamos indo pelo lugar certo, né? Pelo menos a gente não fica naquela pilha de achar que deixou alguma coisa pra trás de relevante, pois só tínhamos um caminho sem saída. Então vamos seguir por aqui mesmo e vamos fatiando tudo que passa à nossa frente. Eita! Ok, esse bicho tem slash também, velho. Ninguém me avisou. Segura esse choque aí, campeão. Vamos lá, tem outro campeão aqui que vai levar um raio-chu na cara também. Quebra um vaso, quebra dois vasos e pisa no botão. O que esse botão fará? Vai abrir um portal. Na verdade, abriu uma passagem. Antes de descer aí, eu vou seguir pela esquerda, né? Não vou me jogar no poço, não. Se o poço parece meio profundo, vai que eu trombo a Samara lá embaixo. Vamos deixar para mais tarde. Outro botão. Esse daqui vai ativar mais palitinhos de churrasco. Da hora. Eu acho. Oi, cheguei. Será que eu consigo pular aqui de uma vez? Tô com medo de apanhar esses espinhos aí que nem o condenado. Mas vamos lá, não pulei na mesma sequência. Boa, consegui, boa, muito boa. Eita. Cara, deixa de ser violento, mano. O cara é grande, é marrudo, é nervoso. Acerta o chão, ataca de frente. Ah! Mas não é imune aos meus golpes. Sobe. E aqui parece que a gente vai sair da torre, né? Veja só o brilho, ó, aquele brilho meio arroxeado. Então não vai ter jeito, eu vou ter que ir pelo Poço da Samara mesmo. É, não tem problema.
Eu vou com tudo! Ai, meu Deus! Vou chegar já dando cascudo nos bichos. Pois é. Mas não foi uma queda assim tão grande, né? Vamos ver o que tem de especial por aqui. Ai, caramba! Menino violento! Morreu. Aqui, criaturas brilhantes! E tudo indica, né? Tudo, mas tudo absolutamente indica que nós estamos naquela área onde supostamente era um trecho sem saída, que eu tinha comentado pra vocês que tinha uma barreira que a gente ia acabar caindo lá de qualquer hora, de qualquer forma, então chegou a hora, né? Vou matar essa galerinha aqui que tá meio forte, cara. Oh, peraí, vocês estão durando muito tempo. Será que eles estão com a maldição da imortalidade? Eu não sei, vou até estourar aqui, vai. Estourei, quero nem saber. Vou mudar de espada aqui. Pegar a espada de fogo. É, ataca a Fênix. Fênix nesses malditos. Ave Fênix! Fênix, ave! Ave Maria Fênix, cheia de graça. Tá aí, morreram tudo. Liberamos o baú. E provavelmente a barreira também, né? Exatamente, vamos lá. No baú nós temos uma Rod of Fruit. É um item sempre muito bom de estar com a gente, né? Porque nunca sabemos quando pode aparecer um bichinho pitoresco daqueles rus pra gente, né? O meu instinto aranha diz que assim que a gente subir de andar, a gente pode encontrar uma estátua de salvamento. Mas como eu não quero arriscar e perder tudo que a gente já fez até agora, vamos utilizar o cristal, voltar para o Whiting... Ali, pra cá, pro Blinding Blood. Né? Vou salvar o meu progresso, carregar meu HP e aí a gente sobe de nível na torre, né? Porque nunca se sabe o que pode acontecer por aí, né? O mundo é um lugar perigoso, vocês estão ligados como que é? Ai, caramba! Olhando todos esses espetos, eu acabei de ter um arrependimento meio amargo, porque não era pra mim ter chegado aqui agora, né? Não era pra mim ter que fazer tudo isso de novo. Pois é, não foi uma boa ideia, ou foi uma boa ideia, não sei, a gente só vai saber se foi uma boa ideia não, ou não, depois que a gente subir de nível na torre, né? Só depois disso a gente vai saber se vale a pena voltar tudo e passar por aqui de novo ou se não valia a pena. E vamos lá, continuando. Estamos realmente fora da torre. Já passamos na metade da torre, hein? Estamos começando aí a última fase do jogo, né? Não a última fase, mas estamos na segunda metade, né? Estamos mais próximos do fim. Vamos conversar com esse Ru e entregar uma fruta bondosa pra ele. A fruta da bondade, vamos ver o que ele vai entregar pra gente em troca. Ele deu aqui uma Battle Armor, uma armadura de batalha. Muito obrigado por essa armadura sensacional, seu bichinho Zorebento. E parece que o diálogo... Ah tá, pensei que o diálogo ia se aprofundar mais. Tudo bem que a Yunica não entende uma letra do que ele fala. Mas poderia acontecer isso. Vamos ver essa nova armadura e ela vai melhorar em mais 8 minha defesa. Ok, né? Não é assim uma evolução drástica, é uma evolução bem equilibrada, bem esperada até. E agora que eu subi eu tenho que descer? É isso mesmo? Na verdade eu nem cheguei a subir, né? Eu só saí pro lado de fora da ponte. E agora tem umas enguias elétricas terrestres aqui me atacando. Realmente é um peixe elétrico, né? Parece muito com peixe. Só que você tá no lugar errado, senhor peixe. O seu lugar é na água. Mas o que, que eu tô falando também, né, Lucan? Eu não fico na água o tempo todo. Aqui mais pra baixo agora tem uma planta também. Pois é, você é parente da Creeper, né? Não era Creeper, era a planta... Eu esqueci o nome do boss de planta lá do deserto, né? Mas deve ser parente, né? Deve ser amiguinha dela. É, vocês são umas plantas muito covardes que atacam com golpes muito maldosos, viu? Não façam isso, eu sou uma pessoa de bem. Mais peixe aqui, ataca a ave fênix neles. Mais uma planta também, tem que tomar cuidado. Ela funciona como uma torre, né? Ela solta aqui uma fumacinha. É só não dar bobeira que a gente não é acertado pelo ataque dela, né? Tranquilo. Inimigos que ficam parados geralmente são mais fracos contra o ataque elétrico, né? Então segura essa birimba! É, mas não foi assim tão excelente também. Paradinha para recuperar a vida. Também conhecido como Break Covarde Time. Tá beleza. Minha vida tá num nível bacana já. Vamos tacar raio em todo mundo. Na verdade, tacar raio em bichos elétricos
não me parece funcional e funcionou. Funcionou e bem ainda. Tirou 61 de HP, parece. Cada hit, né? Pois é. Que estranho. É, talvez eles tenham componentes que suguem, né? Que atraem a eletricidade. E quando dão uma descarga muito forte neles, eles passam mal de tanta energia e levam um dano crítico. Gostaram da minha teoria? Não fez tanto sentido, mas é uma possibilidade, né? Passei de nível de novo. Eu acho que já é o terceiro nível que eu passo nesse vídeo aqui. Isso é legal, velho. Quanto mais níveis passados, mais forte a gente fica e menos dificuldades a gente vai tendo. Sai com essa fumacinha pra lá, bicho fedorento. Aqui parece que nossas vidas se dividem novamente, né? Tem um caminho por aqui. Que medo, velho. Posso pular isso aqui? Eita, tem que pular com a paradinha aqui, ó. Uou, uou e uou. Deu certo, mas eu não quero seguir por aqui agora. Eu sigo ou não sigo? Por cima? Eu vou por cima, né? Aproveitar que eu já tô aqui. Depois eu vejo o que tem por baixo. Tem os abismos aqui. Eu tô com medo, né? Tomara que isso não leve toda a minha vida embora. Plataformas que somem, o que é muitíssimo simpático. E monstros brilhando em vermelho escarlate. Devo matá-los para poder liberar alguma coisa, né? Só não sei o quê. Mas eu vou liberar. Eita, eita, meu HP tá indo embora. Eu tô com medo. Não posso morrer. Não posso morrer. Vamos ser o máximo de covardes que pudermos aqui agora. Porque eu não quero morrer de forma alguma, velho. Eu vou até usar a arma de fogo, porque a gente pode atacar à distância, né? Segura essa fênix doida. Eita, eita. Sai com esses negócios elétricos pra lá, bicho de satanás. Beleza, matei uma galera aqui. Tomara que venha um HP. No... Veio um pouco de HP, sim. Mais HP, por favor! Fazer sushi de peixe elétrico aqui! E liberamos! Liberamos um baú! Um incrível baú, né? Vou aproveitar para mais uma vez ativar o... Olha, Chrysom K! Uma chave vermelha. Então vamos ativar novamente o Break Covard Time. E agora que eu já recuperei minha vida, vamos seguir aqui pela esquerda, né? Tem um caminho ali pra baixo. Caminho. É um caminho? Não. Ah, meu Deus! Vixe! Cai num lugar meio tenebroso. Olha só, cai no baú, né? Que lindo, tá bom. Não vou reclamar, não. Ganhamos aqui um topázio. E vamos agora levar o Bolt Crash para o nível máximo também, né? Vocês podem reparar que aqui nós temos a minha magia de vento, está no nível máximo. O Bolt Crash está no máximo agora também. Só falta a Ave Maria Fênix ir para o nível máximo também, que é o nível 4, né? Vamos lá, agora tem os bichos elétricos aqui que diz que vai causar. Mas eu não vou deixar eles causarem, eu acho. Que ambiente interessante, né? É um lugar meio destruído, né? Mas tem umas plantinhas aqui interessantes que soltam umas fagulhas iluminadas. E aqui tem uma parada que eu não sei se é lava, se é sangue ou geleia de morango, né? Sempre tem essa hipótese. Provavelmente, realmente, é sangue, né? Já que nós estamos numa fase que tem... Nós estamos numa fase que tem sangue no nome, né? Pois é. Passamos de nível novamente, velho. Eu acho que eu nunca passei tanto de nível em um único vídeo, né? O negócio tá rendendo bastante. Agora eu tô numa área que eu não sei exatamente que lugar que é, né? Tem um negócio pra gente pular pra lá. Tem um caminho aqui pela direita. Tá, aqui pela direita é o caminho por onde eu peguei a chave. A gente saiu por baixo, né? Porque a gente caiu no abismo. Pela esquerda aqui é o caminho de volta. E eu ainda tenho a sensação que pode ter mais algum caminho, mas na verdade não tem, né? Tinha essa dobra aqui, mas não tem nada especial por aqui. Então a gente pode seguir por cima, através daquela roda maluca que tem aqui, né? Não é pra cá. Mentira, não é pra cá, é mais pra cá. Vamos lá, isso aqui vai ser tranquilo, né?
tranquilo, nem vou me dar o luxo de utilizar o tornado. E aqui tem uma porta trancada, né? Uma porta para a nossa Crimson Kay. Chegou a hora de rushar, né? Chegou a hora de rushar porque a gente já tá muito tempo aqui, né, gravando. O meu objetivo é fazer um vídeo de até 15 minutos. Então eu vou ignorar os monstros. Tem os monstros meio mágicos aqui, né? Estão dando teleportes. Mas vão correr que nem um maluco atrás da próxima estátua. E nós acabamos por sair da torre, né? Não tem problema. Vamos correndo, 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 correndo. Depois eu volto para matar aqueles bichos e para dar uma vasculhada mais atenciosa naquela região que deixamos para trás. Porque o objetivo agora é achar uma estátua. Achar uma estatueta. Tem outro cara mago aqui, nem vou dar atenção pra vocês. Mas o negócio tá indo além. Cara, essa magia persegue bonito, hein? Nossa senhora, eu acho que esse negócio de rushar não vai dar muito certo. Tem muitos monstros, tem uma porta fechada. Não encontro estatueta, não encontro porta pra tá seguindo também. Continuar correndo aqui que nem um maníaco desesperado. A procura de uma estátua qualquer. Cai no sangue, cai no sangue. Oh, Jesus! É sangue, sangue, sangue do mal! Sangue impuro! Sangue corrupto! Estava levando a minha vida embora, né? Que legal. Agora eu encontrei o caminho pela esquerda. A gente anda, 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 anda. Ai! Explodiu tudo! Eu vou procurar só mais um pouquinho. Se eu não achar, serei obrigado. Aqui, achei a estátua. Achei a estátua. Eu já estava cogitando a ideia de voltar tudo, mas não será necessário. Não dá para dar o burst. Tem uns bichos que invocam essas luzes aqui, velho, eles são fortes, hein, meu. Caramba, segura o tornadão. O tornadão não é tão forte assim. Então vamos, ai, cuidado com a explosão. Ai, quantas explosões posso estourar agora. Toma cuidado pra não morrer, senhor Lucan. Né, tome muito cuidado pra não morrer, senhor Lucan. Cara, vai atacando a distância aí. Vai atacando a distância, boa, boa. Matei um, pega os drops. Boa, minha vida não tá uma beleza, né. Aproveita que tu tá com o burst, cara. Desce a porrada nesses bichos. Explosão de novo. Tô quase morrendo. Sai pra lá, bicho do além. Não posso morrer, velho. Não posso. Não, não, não. Calma, calma aí. Vai lá, pra lá, diabo. Ai, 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 eu tô cercado. Ai, ai, ai. Morre logo. Porcaria, para de teleportar, velho. Ai, caçamba. Eu posso estourar de novo. Burst outra vez. Burst neles. Meu HP tá quase indo todo para o aquém do além do desconhecido misterioso. Matei um, falta só mais um. Por favor, eu tenho que matar você, senão todo o meu prejuízo será perdido. Ou melhor, todo o meu avanço será prejudicado, né? Eu acho que agora eu falei melhor. Cuidado, cuidado com a explosão, cuidado. Opa, o negócio veio na frente. Você estava prevendo o caminho que eu ia seguir, seu maldito. Mas tudo bem, eu te matei. Liberamos a estátua demoníaca, vamos purificar ela. Transformar ela numa estátua de deusa. Salvar nosso progresso e finalizar o vídeo. Pois eu acho que para um vídeo conseguimos bastante aventuras, né? Fomos do nível 31 ao nível 35. Conhecemos novos monstros, áreas e itens, né? Foi bem legal. Espero que vocês tenham curtido. Não esqueçam de deixar aquele joinha, aquele compartilhamento para me dar aquela força. Mas se vocês não puderem ajudar, não tem problema. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Um forte abraço e fui! Valeu!